Olá, eu sou o Ricardo da Seleção Imóveis, estou gravando essa casa, uma linda casa localizada na Vila Anglo, que estará disponível no site da Seleção Imóveis. Vamos lá, aqui temos um portão eletrônico da garagem, aqui é a entrada social. Vamos começar pela garagem, descendo aqui, essa vaga cabe uns 4 a 5 carros aqui. Dependendo, carros pequenos, né? Aqui temos um quarto. Esse é um quarto de serviço. Um banheiro. Na verdade é um lavabo, né? Eu não tenho chuveiro. Descendo aqui, vamos para um salão de festas. Ali tem uma jabuticabeira. Salão, forno de pizza, churrasqueira, aqui um banheiro completo. Agora vamos subir para o imóvel na parte da sala. Como lembra, aqui é a entrada social. Vamos lá. Essa porta, ela dá direto na área de serviço. Aqui entrando, temos essa bela dessa sala. Dar de vista para a garagem. Temos uma lareira. Temos o lavabo. O lavabo que tem um exaustor. Aqui essa cozinha. Uma cozinha bem iluminada. Completa de armários. Mas aqui é aquela porta lá da frente que dá direto na área aqui de serviço. Isso aqui é a área de serviço, tem o aquecedor a gás. Subindo para a área íntima, escada de mármore. Vamos aqui para a direita, temos um dormitório repleto de armários à vista. Aqui temos o banheiro social. Aqui temos esse outro quarto. E aqui entrando, temos a suíte. Eu entrei por causa que tem um espelho aqui na porta. Aqui tem a suíte. Essa suíte com varanda. Um belo de um armário também.